aventureiros do YouTube, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui desse canal Travelando no Mundo. Eu sou o Bruno, esse cara aqui, ó, é o meu cachorro Barão. E juntos a gente vive viajando naquela Kombi. Muito linda, né? Minha casa é muito bonita, né? Pô, essa Kombi aí tem até nome, chama Maria Olívia. Tem mais de 2 anos que eu vivo viajando nela. E esse é meu companheiro de aventura, meu gordinho Barão. Vamos passear? Vamos mostrar pra galera onde a gente tá? O que você quer fazer? Aonde você quer ir? Vamos lá na beira da falésia mostrar pra galera. Então vamos! Nós estamos aqui em Pipa, no Rio Grande do Norte. Esse lugar aqui é conhecido como o Chapadão de Pipa. É aqui onde a galera do motorhome costuma estacionar, porque Pipa é uma cidade muito turística e muito conhecida, então tem muito movimento, muita gente, e é difícil achar lugar para estacionar lá, por ser uma cidadezinha pequenininha, com as ruas apertadas e paralelepípedo. Ah, aqui é onde a gente estacionou, é perto desse hotel e boutique, tem um restaurante ali também, é no Chapadão, e é um lugar bem legal, galera, é o único lugar aqui do Chapadão, na verdade, que tem uma sombra. Do resto, pô, é só calor bravo. Lá onde a gente tá estacionado, então, é o único lugar com sombras. A cachorrada aí, meu. E aí, Barão? E esse monte de cachorro aí, cara? Ixi, tá cheio de cachorro, meu filho. Ah. Até no Chapadão de Pipa tem os cachorrados aí, pô. Olha a cachorrada de rua, tá em todo lugar. O que vocês querem aqui, rapaz? Doida pra fazer amizade com o Barão. E aí, Gordo? Tá doida pra fazer amizade com você aí, as meninas, ó. Vem. Vamos conhecer as gurias, vem. Vem, Barão. Ixi. Ai, que bonitinho. Tá fazendo sucesso, hein, meu filho? Tu tá fazendo sucesso aqui em Pipa, meu filho? Tadinhas. As fêmeas são sempre mais assustadas. Elas fazem isso pra se defender. Bora, vamos. Vem. Chega. Vem. Se ela acertou é porque ela não quer você, Barão. Vem. Bora, rapaz. Vamos, Barão. Ó o cachorro ali, ó. Vem. Ó o cachorrão ali, ó. Ó. Olha o cachorrão lá. Vem. Vem, Gordo. Bora. Olha como é que fica, galera. Doido na cachorrada. Bora, rapaz. Bora. Vem. Vambora. Não quer saber de você, não. Aqui, galera, Pipa é tudo muito bonito, o pessoal sai pra passear de quadriciclo. Nós fizemos um passeio de quadriciclo incrível lá em Bahia Formosa, cara, foi muito bom, mas muito bom mesmo. E eu só digo pra vocês, volte aí uns vídeos aí pra assistir que vale muito a pena. Bahia Formosa também é linda. Aqui, galera, Pipa tá chegando quase nos finais aí das falésias, então é tudo muito lindo. O Chapadão é bem no pico do Brasil aqui, galera, se vocês prestarem atenção, é bem doido, tá? Bom, pessoal, eu quero pedir desculpa para vocês pelo barulho do vento. Eu já providenciei, tá, uma case anti-ruído aí para nós. É, só que eu vou ter que chegar lá em Natal antes, tá, pessoal, para pegar essa case. Então, me desculpem pelos últimos vídeos aí. Aqui no Nordeste realmente venta muito, então é complicado, cara. Complicado. A gente conseguiu essa case aí só lá em Natal. Daqui uns dias estamos lá. E aí sim. E as cachorradas aí, Barão? A gente não tem sossego, cara. Quanto cachorro? Vambora. Olha que coisa mais linda, pô. Parece até uma pintura, né? De tão lindo. Na verdade, isso aí quem pintou foi Deus, cara. Deus foi quem fez todas essas maravilhas do nosso mundão que eu mostro aqui pra vocês.
Dá uma olhada nesse barão, metendo louco com a cachorrada. Vem pra cá, rapaz! Bora! Mania besta de ficar com a cachorrada. Vem pra cá. O Chapadão é bonito demais, povo. E Pipa é muito legal também. Tem muitos lugares pra gente conhecer. Nós ainda vamos passear muito por aqui. Eu espero que vocês gostem. Acabamos de chegar, ainda vamos ter que descobrir onde conseguir água, onde conseguir energia, caso precise. Ultimamente tem feito uns dias meio nublados, tá? E a bateria não tá legal. E aí, Barão? Bora? Vamos pra casa. É uma cachorrada aqui, pô. Bora, rapaz. É, Miguel. Vem. Vai embora, cachorro. Vem, Barão. Ai, que paisagem, né, pô. Olha que lugar lindo, galera. Depois eu quero descer ali naquela praia, mostrar um pouco mais pra vocês. Nós vamos lá naquela ponta. É, meu. Galerinha, estamos em Pipa e eu quero lembrar vocês que são os últimos números lá da nossa campanha. Quem quiser participar da campanha, são 3 prêmios incríveis, um drone mini 2 da DJI, uma geladeira resfriar de 31 litros e um kitzão churrasco personalizado aqui do nosso canal, feito pela Bugre Wood lá na Serra da Cantareira. É, todos os prêmios são incríveis, vale muito a pena participar, quase 10 mil de prêmio. Cada número custa R$25. Para participar é só mandar mensagem nesse númerozinho que aparece aí no cantinho da tela. Você vai falar direto comigo. Se quiser mandar um oi lá pra gente também, fique à vontade. Se quiser trocar ideia com a gente, manda mensagem aí, fala com a gente. Um abraço, pessoal. Até o próximo vídeo. Ali nessa lavanderia aqui, ó. Coloca sua roupa aí dentro. 35 minutos, tá lavado. Se tu quiser secar, demora mais uns 40 minutos também e seca bem pra caramba. Olha aí que paraíso, né, galera? Aqui é muito legal que tem tipo umas pedras no fundo da água e a água é bem cristalina, ó. Então a gente consegue enxergar lá de cima do Chapadão, a visão fica muito mais bonita. Mas olha aí que paraíso, né, cara? Isso sim é uma praia de respeito. É uma praia igual de filme, igual de ilha, de novela e tal. Olha aí que massa. Uma caminhadinha na praia, gordo! Que delícia! Olha aí que paraíso, galera! Que lugar lindo, né, meu? Oh, tô surpreso, tá? Com o mar aqui do Rio Grande do Norte. É muito bonito, se você tivesse aqui.